rápido, pô. Nasci, nasci, segura Rodrigo. Segura essa porra nasci. Agora aí. É, fica ali no andar de baixo. Vou tentar matar o cara. Faixa, Didi, vamos dar oi. A gente já tem bico na Alfa, tá? Não precisa colocar outro. Eu botei um bico na Delta. A Tiara tá recuando aí, ó. Vou meter a teia nela. Tem que colocar um bico na Bravo agora. Coloca um bico na Bravo. Rodrigo, tá subindo. Respawn, hein? Tá subindo, Rodrigo. Peguei o bico dos caras na Bravo. Tô segurando também, não vou nascer não. Matei a infantaria Alfa. Delta. Tanque no Bravo. Tanque no Bravo. Matei o Delta, hein? Tá chocado. Ó. Quem morrer, nasce já ter comigo. Ok, listen up, we have neutralizer objective. Peguei, peguei de alta, peguei. Tô atrás dele aqui, Felipe, ó. O bico tá dele aqui, bravo. Nasce já tendo Felipe, rápido. Nasce já tem em mim, até em mim. Tomou uma, tomou uma. Matei o Reaper, matei o Reaper, matei o Reaper, matei o Reaper. Vai, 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 vai. Tá, tá aí. A Charlie piscando. Não, tô falando que é uma boza. Tem na Charlie, vamos fazer o level em cima da ponte, em cima da ponte. Em cima, destruindo. Diga, em cima da Charlie. Em cima da ponte, em cima da ponte, na highway. Olha o Egg, olha o Egg. Tô com dois lives aqui dentro, cara. Cara, bota slam. Tô lançando bico de assalto pra A, beleza? Calma, bomba. Bruce, tá indo aí, Bruce. Guri, Miton. Matei já. Cara na Charlie, velho. Lá no paredão da. Em cima da ponte. Da ponte. Boa. Mataram nosso bico na Alfa. Fake A, hein, fake A, hein, fake A, hein. Mataram nosso bico na Alfa. A Bravo chegando. Me fudeu, não deu. Pegou? Mas ele pegou. A gente era na cara. Deita. Vamos virar um trampo. Tô vivo, cara. A gente era pra cima, tá embaixo. Tá, eu tô indo. Tá embaixo. Tá embaixo, embaixo. Ó, Bravo, hein. Bravo Delta, Bravo Delta, Delta. Vamos fora, Delta. Quem tá na bandeira? Voltei lá, tudo Bravo. Delta girando. Delta, tem que ficar um veículo na perdemos Delta. Perdemos a Bravo. Né? Ô, Mancha, dá uma segurada. Vem me ajudar na Delta. Delta. Tem um cara só na Bravo. Tem, não, tem mais, tem mais. Tô aqui, tem mais. Morri. Tô indo, Mancha. Tô indo. Felipe, nasce aqui em mim, velho. Tá dentro da Ah, tem mais. Tem dois ali. Tem dois na Delta, mano. Ah, pode nascer aqui, Felipe. Tô aqui, Zig. Tá, ele tá em mim, aqui na Delta. Acho médico. Tem dois aí, velho. Cai. Medkit, Medkit. Dois Bravo. Eles vão vir pra aqui, ó. Eles estão lá no fundo da Delta, lá no fundo. Lá no Tugs, lá, tá vendo? No beacon. Os caras estão camperando o beacon lá. Charlie em cima da ponte, Charlie em cima da ponte. Matou, amigo. Vamos virar, filho, vamos virar. O cara tá na Delta. Mas eu levo o bucho, velho. Eu já fiz do lado deles. Tá dentro do prédio aqui, Derek. Tá dentro do prédio aqui, eu acho. Vamos virar. Vamos tá, aí. Tá vindo aí pro cima entra, do prédio aí, fecha. Entra e faz o gabucho. Entra e faz o gabucho, tá aqui em cima. Tem que chegar no Bravo. Rezik, nasce comigo de AT, Rezik. Nasce comigo de AT, Rezik. Matei e morri na Bravo. Titânio, você correu de bico. Beleza. Ah, não precisa, eu tô de bico. Aí errei. Morri. Na... No meio da F e Delta. Nasce comigo, seu Titânio. Ah, nasci na Bravo. Ó, nasce na montanha aí do Charlie, descendo pra Charlie aí, ó. E o Olifred, voltei, voltei. Oi, o que vocês querem? Mais um, Mito, mais um. Nasce comigo, velho. Onde tá? Aqui. Tô na alfa. Carlos vai virar pra gente. Travado, mano. A antiaérea tá aqui na alfa. Carlos vai ser nossa. Antiaérea não. Tem que estar na Bravo. Tem que estar na... Beleza. Não, eu vou ajudar o cara a nascer ali. Segura a ideia, né? Delta. Delta piscando. Delta piscando. Tá foda, velho. O cara já me viu aqui, ó. Peguei o tanque, mancha. Tem muitos deles na alfa, velho. Aproveita pra pegar Delta piscando no meio da flag. Tô segurando aqui, velho. Carrinho bomba, boa. Embaixo boa, da ponte, embaixo da ponte, embaixo da ponte. Subiu na ponte, subiu na ponte. Bravo tá virando. Tem três, Titânio, tô nascendo, Titânio. Matei uma granada. Matei outro também. Três de vida, em cima da ponte, em cima da ponte, em cima da ponte. Ativo. Era só um? Não sei. Bravo vai ser nosso. Não, não. Tô na Charlie aqui pra ajudar, o tanque tá aqui na Charlie. Nossa. Kit, Felipe. Boa. Olha, ele tá abrindo o vidro, eu acho. Tem mais um ainda na ponte, né? Vai lá embaixo, Felipe. Pilar do meio, embaixo da ponte, Mito. Vai ter dois, Titânio. Dois, tem um vindo. Pouca vida. Morri, dois atrás, tem dois.
Felipe, boa, nasce aí aqui, vamos virar essa alvo aqui, velho. Aham, uhum, vou nascer. De quê? Lima, forçado. Pode nascer de AT mesmo. Nasce de novo. Vai. Evolution, sai. Ok. Tem que cuidar com o Tchai ali, velho. Vai voltar, ó. Só não entrar, só não dá cara. Só não dá cara. Tá voltando. Não, só fica na flag e não dá cara. Aí, tá vindo pra praia, Presta atenção aí, ó. Aham. Ó, desceu na infantaria. Deixa ver. Vai virar pra eles, hein. Ela é nossa. Tem tanques aí, galera. Boa. Pegou? Tem outro. Mano, ele pega a cadeia dele, viu? É, tá, morri. Virou a alfa. Não, o cara se matou aqui, ó. Estamos virando. Eco, galera. Bandeira é nossa. Boa. Foi no prédio, não consegui pegar. Entrou no prédio. Vamos respawn eco. Ah. Vai pra Epic, eu tô contigo. É, nasce comigo, eu tô 4 de vida, velho. Eu tô aqui, toma aqui. Atrás de você. A tá na alfa aqui, ó. Vai indo, eu tô eco, travei eco. Peguei dois delta. Boa. Nossa, tá fazendo uma pressão. Tá nesse cara chegando aí por trás, hein. Vira flag daí, lá no frente, né? Tô virando uma alfa aí, ó, com a PC, velho. Foi. Você tem bico em algum lugar? Sai fora da flag aí, quem tá lá. Vem, Felipe, Mito, vem, Mito, vambora. Não, não, bota um bico, vem, bora. Ah, já tem. Muita infantaria chegando já. Nesse prédio que eu tô. Tá muito longe, velho. Tá na ponte. No meio da ponte, no meio da ponte. Matei. Espontei. Nosso tanque vai ajudar a Charlie. L dos caras tá na alfa, tocando TV, Lá atrás do rio, velho. Ó, tem bico dentro aqui, ó. Pode quebrar. Onde é que tá, velho? A época é nossa, a época é nossa. Onde é que tá o bico dele, Rodrigo? Mais um aqui, velho. Aqui embaixo da ponte, meu corpo. Peguei, peguei. Caralho. Morri pro outro. Ah, por trás. Aqui é dentro, na direita, mano. É uma sacadinha que dá pra ponte, galera. É uma sacadinha que dá pra ponte. Helicóptero em mim, velho. Ajuda. Mano, eles bugaram o bico em algum lugar. Nossa, 4 flag ainda. Pô, Rodrigo, tá do outro lado. Segurando o respawn, hein. Tá do lado de fora, Rodrigo. Graça brava, hein. Eu vou ficar entre a C e a Echo, cara. Ah, ele me matou. Na minha frente. Aonde? Vou piscar alfa. Tá no leãozinho da brava aí, ó. Aí. Tá, nasce comigo de C4, Rodrigo. Tanque inimigo na delta. Não, Titanic, eu vou nascer de L pra... Matei, DR, matei. Ah, pra quebrar anti-L dos caras. Morri na granada. Então, morri pro Troé, o Rezik. Onde que ele tá, cara? Segura assim, velho, tá lindo, tá com 8 de vida. Flag, tá com 8 de vida, matou com 8 de vida. Segura aí, Rezik, passou lá outro lado, você viu, mano? Onde tá anti-L? Matei ele. Tá aqui na alfa. Anti-L na alfa. Escotado. Matei. Prova ser nossa, hein? Tanque, tem beacon aqui, também. Cara. Tem beacon aqui. Quer ver. Tanque alfa também. Mancho, cuidado, Rodrigo. Tô indo ajudar o tanque alfa. Cadê? O tanque alfa. Tá na alfa. Mancho tá indo ajudar. Nesse tanque aí. Atenei ele. Eco. Ih, fudeu, vou morrer. Tô voltando. Deve ser mais de um. Ah, só de ser alfa. Atirou, quem tá morto, dá respawn na eco. Quem tá morto, dá respawn na eco. Já levei 2 alfa aqui, velho. Nossa, tanque tá alfa. Entra na área de flag. É lá. O tanque deles tá na bravo. Entre bravo e alto o tanque deles. Só trava flag que eu tô chegando, trava flag. Fica tranquilo aí, vai infartar. Tá jogando sério, diferente. É pra jogar sério? Tem 2 ilha na mano, tô quase botando o tanque deles. Trava pra dentro pra eles, hein. Tem uma moto aí. Tá de costas, mas não tem que morrer tanque. Tá de costas. Derrubei ele ainda, mancha. Tanque não. Aí, não dá cara. Alfa virando pra eles. Não, nasce na bravo, rapidão. Não dá cara não, vira flag. Vou na CDR. Ele tá certeza naquele prédio lá. Ele tá certeza naquele prédio. Matei outro E. Tem um. Bravo vai ser nossa. Tem que deles Felipe, na alfa. Tem beacon aqui, cara. Eu sei, ele deve ficar por trás do prédio. Morri. Vai ali em mim, morri. Foi onde? Boa. Destruiu o beacon deles, velho. Tem mais um ali. Não, tem mais não. Tem mais não? Foi tu que passou correndo então. É que tem beacon. Aqui em cima de mim. Calma galera, espera piscar galera. O Bestinha, segura o respawn, velho. Bestinha, calma aí. Tá todo mundo morto, velho, os caras pararam. Matei, Rizik. Boa, filho. Vai o Beacon tá bravo. Por aí, eu acho. Tá lá no teto, Charlie, eu acho. Charlie. Deve estar no telhado, ele tava de pulo. A skin dele. Baixo da ponte, 2 infantarias explotadas. Vou nascer. Eu vou, fica aí, Rizik, fica alguém na E, cara, porque eu vou voltar pra C. Tá, Charlie.